E vamos lá, chegamos, né? E cheguei, cheguei chegando pra animar a toda. É isso aí, é nessa animação de sempre que a gente vem para mais uma aula matemática. E hoje a aula é de... função exponencial. E aí, olha só, já passamos por três estágios da função exponencial. Antes de entrar na função, nós verificamos o que era a potência, as propriedades, revisamos tudo... Verdade? Uhum. E nem precisávamos, porque já tínhamos tido uma aula de revisão e uma aula base para esse assunto. Mas, como nós somos professores muito legais, a gente fez a revisão. Depois, verificamos lá alguns detalhes das propriedades, alguns detalhezinhos da potência. Aí viemos e fizemos a brincadeira, dobrando o papel. E brincando se aprende, né? E brincando aprende e se aprende muito. Quando o aluno consegue perceber que naquela brincadeira tem realmente um fundo de aplicação, aí que ele aprende mesmo. Aí fizemos lá umas equações exponenciais, lembra? E somos tão bonzinhos. Seu generoso e dona bondosa. Que pegamos a equação que estava pronta, tiramos e fizemos no punho para que vocês vissem desenrolar. E aí depois brincamos com a torre de Hanoi também. E aí brincamos de valor numérico da função, fizemos o gráfico. E eu lembro que na aula de gráfico, lá pelo meio, nós falamos de aplicações na geografia. Oh, e na verdade é aquele jeitinho, né? Química. A gente finalizou a aula já dando o gancho, isso. O spoiler para a próxima, né? Como e é sempre. Hoje. E é hoje. É hoje. Ei, aí nós fizemos isso, nós fizemos aquilo. Nós já fizemos muita coisa, né? Já foram 50 aulas, professor Maurício. 50. Pega! Oh, em outros momentos, eu ficaria assim, ah, é muito legal chegar assim, mas está acabando. Só que aí a gente lembra que ainda não, né? Ainda temos aí 46 aulas na nossa longa caminhada, mas eu fico feliz, porque eu acho que assim, ó, essa caminhada tá bem construída, tá. Né? Não é uma caminhada qualquer, de qualquer jeito. A unidade 1 foi bem embasada, né? Com bastante base matemática, revisões, e a gente adentra aí unidade 2, unidade 3, aí com os conteúdos, assim, aprofundados do primeiro ano, e é assim que a gente aprende, né? Muito legal. A gente se diverte aqui dando aula, agora, eu acredito que vocês se divirtam aprendendo aí. Eu só tenho uma dúvida. Só uma? Só, pra hoje. Será que... Porque olha só, vocês viram que rapidão aqui eu fiz um flashback do que nós estudamos. Sim. Ali só de função exponencial. E será que eles lembram? É mesmo, foram três aulas de função exponencial. E para saber se vocês estão realmente habilitados no assunto, a gente vai chamar aquele quiz e vamos tirar as dúvidas, tá? Tira tema. Vamos lá então, iniciando a nossa aula de número 51. É hora de estudar. Problemas que envolvem a função exponencial. Nós falamos que tinha aplicação e hoje vamos trabalhar essas aplicações. Beleza! E claro que tem o beijinho do dia, aquele oferecimento carinhoso. Vai para os alunos da professora Valdirene, o primeiro ano C. Olha que legal, galera. Tá na sala de aula concentrada. Acho que teve gente que ficou fora da foto aqui, mas na próxima a gente tem que tirar uma foto com todos assim, ó, de frente aí, beleza? Mas, galera concentrada, um abraço, professora Valdirene. Se é o primeiro ano C, acredito que possa ser que a gente até mostrou o A ou o B aqui, pois né? Pois é, minha cabeça foi girando assim, eu fui pensando, nessa escola, aí depois ela responde pra gente, nessa escola, as três turmas, tipo o A, o B e o C, são da mediação? É. Tem... Ou será que o A e o B não são e o C é? Né? Porque tem esse detalhe também. Porque se for, olha aí, dá até para fazer a gincana competindo A contra o B, contra o C. Mas não aquela competição que todo mundo vai compartilhar, vai brincar, no final todo mundo aprende. Pronto. Agora achei legal. É ou não é? Aham. Será? E onde é essa escola? Nessa turma toda concentrada, elas estão assistindo a nossa aula, eu tenho certeza. Eu sei que é da Valdirene. E qual é a escola, então? A escola é a Jorge Luiz Moulas, bem ali. Na BR-364. Ariquemes. Ariquemes. É aquela que a gente passa na BR, professor Maurício. Deixa eu falar pra vocês. Vem cá. Aqui, ó. Vou falar pra vocês um segredo aqui, ó. Eu já fui. Baixinho. Pois é. Ela foi, uma vez, eu estava indo para Paraná, e eles pararam o carro lá pra visitar vocês aí. Foi, de surpresa, assim. Vocês eram do nono ano. Beleza.
No mesmo ano corrente, vou falar, porque não vou guardar esse segredo, não. Passamos na ida, estávamos indo visitar, né, uns alunos do terceiro ano no interior, de carro, e eu falei bem assim, todo empolgado, vem, vamos parar nessa escola aqui. Falaram bem assim, não, já passei aqui, já vim aí, já. Não, mas eu vou explicar. Era o ano corrente, então todos os alunos ali a gente já tinha visitado, né? Claro, A gente, né? Mas assim, se fosse outro ano aí vocês já seriam da mediação, né? E tudo. Mas vamos lá, a gente vai, professor Maurício, é pertinho. Ó, vou falar pra vocês. Daqui uns dias estarei eu indo a Ariquemes, tá? Meu filho vai jogar um campeonato na Ariquemes, eu vou lá. Dá uma chegadinha. E aí, ó... Avisa a Valdirene. Isso, a gente pode articular uma visita aí rápida. Ou eu na escola, ou vocês lá onde eu vou estar com o meu filho jogando. Isso mesmo. Então passa lá, avisa a Valdirene e passa lá na Jorge Luiz Molas, em Ariquemes, né? É muito legal, gente, essa receptividade, né? De quando a gente chega nas escolas e a gente tem essa troca com vocês, né? Então, vamos mandar um abraço carinhoso aí pra galerinha. Então, um abraço para a turma do primeiro ano C, lá da Jorge Luiz, com a professora Valdirene. Uma coisa, não por quê. Não, é porque eu disse que a galera está concentrada. Tá. Abraço, professora Valdirene, grata pelo registro e um beijo no coração de todos vocês, tá? Vamos lá de conteúdo, mas é claro que a melhor maneira de rever os assuntos é fazendo o quiz. É hora do quiz. Vamos lá? Perguntas e respostas, nosso amiguinho vem pedindo aí se você lembra conceitos da função exponencial, tá? Então vamos lá, pergunta de número 1. A palavra exponencial em equação significa que essa equação não tem variável? Significa que essa equação, a variável está na base? A variável está no expoente? Ou a variável pode ficar onde ela quiser? Qualquer lugar. Em qualquer lugar. Quando nós temos lá a palavra exponencial, tipo equação exponencial, significa o quê? Não tem variável. A variável está na base? A variável está no expoente? Ou a variável está em qualquer lugar? Uou! Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Dou-lhe três. Com certeza, exponencial. O nome já diz, né? A variável está no expoente. Muito bem. Vamos lá, pergunta de número 2. Bora ver. Qualquer gráfico de função exponencial do tipo f de x igual a ax passa pelo ponto 1, 0, 0, 1, 0, 0 ou 1, 1. Aqui eu não vou falar muita coisa não, porque senão eu dou a resposta. E eu tenho a língua meio solta para as respostas. Qualquer gráfico de uma função exponencial do tipo f de x igual a elevado a x... A gente viu que tem um ponto que sempre vai passar. Sempre. Ela pode ser crescente, decrescente, o que for que vai passar no ponto do... Quase. Ai, ai. Vamos lá. Que ponto passa? É nesse aí. Passa no ponto? Passa. Nesse ponto. A minha voz tá boa. No ponto. Passa no ponto, com certeza. 0 e 1. 0 para x. E 1 para y. Vai passar. Por quê? Porque qualquer número diferente de 0 elevado a 0 é igual a 1. E a base tem que ser diferente de 0. Então, vai passar no ponto 0, 1. Questão de número 3, vamos lá? Vamos. Resolva a equação abaixo. E a resposta é, a equação é 2 elevado a x igual a 8. A resposta é menos 3. A resposta é 8. É, ela igual a 8. A resposta é 8. A resposta é 2. É boa. A resposta é 3. Eu vou marcar B, porque está falando que é igual a 8. É 8, claro. Igual a 8, a resposta é 8. Mas a gente quer saber o valor de x, o valor do expoente. E aí, quanto vale esse expoente? Eu ia experimentar, eu ia colocar lá o 2, por exemplo. Claro que eu ia começar com os positivos e os menores, né? O 2 elevado a 2, 2 vezes 2, 4, não é. Não. Aí eu ia tentar o 3,
O 3, 2 elevado a 3. 2 vezes 2 vezes 2. É 8? 4, 8, é. Ah, então pronto. Não precisava mais nenhum sofrimento. Mas nesse caso... Mas se quisesse resolver a equação, como é que eu ia fazer? Vamos resolver? Vamos resolver? A gente já sabe que a gente pode fazer o quê com 8? Fatorar, né? O 8 dá para dividir por 2, vai dar 4. Divide por 2, vai dar 2. Divide por 2, vai dar 1. Então temos 2 elevado ao cubo. Então 2 elevado a x é igual a 2 elevado ao cubo. Isso é a resolução da equação. A base é igual? É. Se a base é igual, a gente pode cortar e trabalhar com os expoentes, que nesse caso já é só uma igualdade, né? Olha aí que fácil, né? Vou cortar. Vou cortar. Corto mesmo. Não vou cortar. Não vou. Vamos lá para a pergunta de número 4, na telinha. Na equação exponencial abaixo, 2 elevado a x ao quadrado igual a 2 elevado a 9. A solução é menos 3 e menos 3, 9 e menos 9, menos 3 e 3 ou 3 e 6? O que vocês acham? A base já está igual, pronto. Não vou falar mais nada. Alguém quer? Quer café? Acho que eles vão pensar que eu sou viciada em café. Vão pensar? Não, vão ter certeza, né? Na equação exponencial abaixo, a solução é... Então, a gente tem... Pode aquilo ali? Pode isso, Arnaldo? X ao quadrado lá? No pode. Expoente. A gente disse que o expoente pode ser uma de primeiro grau, pode ser uma de segundo grau, pode ser o que a gente quiser. Que a gente querer. Então, a solução é o quê, professor Mau-Mau? Menos 3 e 3, 9 e menos 9, menos 3 e 3, ou 3 e 6? Tananã, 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 tananã. Bora ver? Na equação exponencial abaixo, a solução é... Vamos à resposta? Tempo! Vamos. A resposta é menos 3 e 3? Por quê? Por quê? Eu perguntei primeiro. Por quê? Por quê? A gente pode cortar a base, já tá igual, não tá? Tá. E a gente vai ficar com o expoente. X ao quadrado, Igual a 9. Mas x ao quadrado é igual a 9, eu quero o valor de x. Vai ser mais ou menos a raiz de 9, né? Porque a operação inversa da potência é a raiz. Beleza? Beleza? Quando a gente faz isso, o x vai ser igual a mais ou menos 3. Um x negativo e um x positivo. Beleza, beleza? Muito fácil, muito fácil, simples. Muito bom, muito bom. Muito boa. Vamos lá. Pergunta de número 5. Bora ver. O valor numérico da função exponencial f de x igual a 3 elevado a x menos 1 para x igual a 3 é quanto? É 9? É 4? É 3? Ou é 2? Acho que é 2, né? 2 menos 1. Mas não sei. Só sei que foi assim. Né? 3 elevado a x menos 1. F do número 3. Então, eu tenho que, no lugar do 3, colocar... No lugar do x, colocar 3. Yes! Aqui a galera é tudo inteligente, né, professor Maurício? Vai só nos acompanhando nas aulas aí e captando a matemática da coisa, né? Pensa, pensa. Bora? Vamos lá? Vamos. A resposta, então, para o valor numérico de f de 3 nessa função que está na telinha é... 9. Uau, como? Como isso? Como é vamos que lá. Pode. No lugar do x a gente vai colocar 3, né? Então ficamos com f de 3 menos 1, né? Vamos substituir coloridinho aqui, ó. F de 3. Então no lugar do x colocamos 3. Então bora ver. F de 3 vai ser igual a 3 elevado a 3 menos 1? 2. 2. Quanto é 3 ao quadrado? 9. 9. Pronto. Muito simples, muito fácil. Mais uma, mais uma? Vamos lá. Pergunta de número 6, olha lá. Sobre o gráfico da função y igual a 1 quarto elevado a x, qual a opção incorreta? Qual a opção incorreta? O a está entre 0 e 1? É uma função decrescente?
é uma função crescente ou passa no ponto 0 e 1? Eu acho assim que tem duas contraditórias aí, né? Isso, aí eu colocar esse trabalho para eles. Vocês estão, acho que é a primeira vez que a gente comenta isso com eles, né? Quando eu estiver fazendo uma prova, né, seja ela avaliação, seja qualquer tipo de prova que você for fazer, e você encontrar duas respostas que se contradizem, foca nelas, porque uma delas é a certa. Sim. E aquele que é não acerta, ele quer a errada. Ah, mas cuidado. Uma delas é certa, a outra é errada. Isso. Né? Vamos lá, então eu já sei que ela passa no ponto 0 e 1, porque todas passam naquele formato de AX, né? E eu já sei que ela está entre 0 e 1. Opa, se está entre 0 e 1... É decrescente. Decrescente. Então a única opção incorreta é... Crescente. Beleza? Não tem, não é. Beleza. Beleza. Então a gente... Isso, olha aí. Né? Ah, por quê? Porque ele é um quarto, né? Então tá entre 0 e 1. 0,25. Então ela é uma função crescente, é o errado, né? Ela é uma função decrescente, tá? Beleza. Vamos mais uma? Vamos. Pergunta de número 7. Sobre o gráfico da função exponencial abaixo. Aí temos lá o gráfico, olha lá. Menos 3, marca o ponto A. Menos 2, marca o ponto B. Menos 1, marca o ponto C. 0 e 1, o ponto que sempre passa é o ponto D. E aí vai lá, tá na sequência. Sobre esse gráfico, podemos afirmar que o A é maior que 1, o A está entre 0 e 1, é crescente ou é decrescente? Opa, calma aí, tem duas se contradizendo agora. Ah, então tem duas agora. Certas e tem duas erradas. Isso. Aí, tá? Então viu, aí tem duas respostas corretas e duas incorretas. Ela é crescente ou decrescente? Né? Podemos afirmar que... Então, posso ter duas afirmações. Podemos afirmar duas afirmações. Ela é crescente. Então, olha que legal, porque essa contradiz essa. E essa contradiz essa. Se eu souber uma das duas, eu já sei qual é... Se eu souber qual aqui embaixo, a seita ali, qual é a certa, eu já sei quem é se A ou se é B. Lá em cima, né? Não é? Olha ali, estão falando a resposta certa. Já estou vendo já aqui. Já, ó. Né? Já estão falando a resposta certa. Essa aí é uma função. Passa pelo 0 e 1 ali, olha. Passa. 0 e 1 tá, né? Aqui, ó. Sempre vai só que não ajuda, né? Porque tanto a crescente como a decrescente passa nesse ponto. Não ajuda. Mas se a gente sabe que ela é crescente, então o A é maior que 1. Então as duas corretas é a A e a C. Tem duas corretas nessa, a gente falou, né? Podemos afirmar que temos duas opções corretas, tá? Ela é crescente e o A é maior que 1. Tem mais? Não, não. Agora acabou, né? Acabou? Agora chegamos no gráfico, agora é a hora de nós fazermos as aplicações. E aí, como foi? O que vocês acharam do quiz, né? Porque depois de 3 aulas, bora conversar um pouquinho? Vamos. Vamos lá. Depois de 3 aulas, né, de função, a gente pode conversar um pouquinho com vocês antes dos problemas que envolvem as aplicações. O que vocês acharam do quiz? 7 perguntas, muito, né? Muito bom. E assim... Perguntas que, cuidado, perguntas que podem até ser perguntas que cairão na prova. Então, um aluno esperto é aquele aluno que pega todos os quiz que a gente tem, passa para o caderno a pergunta com a resposta e todas do quiz que tem cálculo, nós resolvemos para vocês, para que vocês possam ter lá a pergunta, a resposta correta, mas também como chegar naquela resposta. Que é o que na prova, por exemplo, acontece, né? Tem 5 questões, 4 são de múltipla escolha, você pode fazer do jeito que você achar mais prático, mas tem uma que sugere que você faça o cálculo. Verdade, né? E claro, então agora sempre a gente falou, né? Sempre a gente fala que depois de tudo a gente precisa mostrar a aplicação. Isso. Que aquela perguntinha de onde isso vai servir, onde é que se aplica a matemática, a gente não deixa aqui barato. Aqui não. Não, aqui não. A gente mostra as aplicações. Tem aplicação. Tem aplicação. Ó, bichinha, vou te falar. Ó, tem aplicação. Tem, calma. Tem, eu gosto muito dela, ela é muito bonitinha. Bora ver então. A gente viu lá, né, no finalzinho da aula, a gente viu que a gente aplica na geografia. Crescimento populacional. Na matemática. Taxa de juros. Ah, então, peraí. Então quer dizer que se eu tiver um valor lá, recebi um valor, fiz uma venda de um garrote. Não que eu tenha, mas fiz a venda de um garrote. Você é fazendeiro, nem te conto. É sim, é sim. É nada, é uma glebazinha, coisa pequena. Então, na geografia, crescimento populacional. Na matemática? Taxa de juros composto, a nossa taxa de se juros. Se tiver um garrote, como é que é a história? Vendo o garrote, coloco o dinheiro no banco, deixa aplicado lá. Rende, o negócio em função exponencial,
Eu tô gostando porque ela cresce... Cresce rápido. Na biologia, professor Maurício. Crescimento de colônias de bactérias. Tivemos um exemplo que não, é muito, bom, mas vivemos esse momento. A pandemia. Não sei se vocês lembram que quando começou a pandemia, nós tínhamos poucos casos de COVID, da Covid. Com menos de 6 meses, estava já lá gigantesco a numeração dos casos. E na química? Decrescimento radioativo. Decaimento. Decaimento, decrescimento, decaimento. Mas enfim, né? A gente tem várias opções de onde aplicar e é isso que a gente precisa lhe mostrar. Então vamos lá na telinha. Na geografia, então, no crescimento populacional. Vamos imaginar que uma cidade tinha uma população de 20 mil habitantes. E que a partir de um determinado ano, ela passou a crescer na base de 12% ao ano. A função que permite calcular a população N, a população em N anos após o momento inicial, será dada pela sentença. População P é igual a 20 mil vezes 1,12 elevado a N. O gráfico dessa função exponencial crescente terá a seguinte configuração. E aqui só um adendozinho rapidinho, ó, nesse 1,12, tá? Esse 1,12 indica crescimento, ou seja, nós temos aqui 12%, então aqui vai ser 100% mais 12%, que vai ser igual a 112%. Por cento é dividido por 100, então vai ficar 1,12, tá? Por isso tem aquele 1,12 ali. Ah, sim, é bom explicar essa partezinha aí também, né? Mas vamos olhar o gráfico? Vamos lá, no gráfico do crescimento populacional, a gente tá sempre se misturando com as outras áreas, né? Vocês viram que a gente não fica sozinho, não. Isso. Eles querem deixar a matemática no isolamento social, né? Não. Na área de conhecimento sozinho, mas a gente vai e cola nas outras, a gente gruda. Aí aqui, um detalhe importante. Ah, professor, mas aqui não começou, não passou no ponto 01, não, porque ele começou a fazer uma análise de quando tinha-se já 20 mil habitantes. É porque não é uma função do tipo A elevado a X. Simplesinha assim. Ah, aquela que passa no 01 é a do tipo AX. Aqui a gente tem o AX, mas a gente tem um começo primeiro. 20 mil vezes 1. Isso, 20 mil. Então pronto. É por isso, tá, gente? O AX é que é a que passa sempre no 01. Só para deixar um negócio bem clarinho aí para vocês. Obrigado. Vamos lá, então na geografia, no crescimento populacional, tá difícil hoje, o populacional, letra A, pergunta. Qual seria o valor aproximado da população 10 anos após o momento inicial? Ah, só pelo gráfico dá para descobrir já, não é? O X ali sim, são em anos? Sim, sim, isso. Aqui o X é o tempo, né? Anos. Então, com 10 anos, a gente de cara já responde aqui, ó. Aproximadamente. 67.117. Ah, então, quer dizer que se eu souber a função exponencial e também souber ler gráficos, pode ser que numa prova do vestibular ou na prova mesmo... Eu acesso a questão sem precisar fazer cálculo nenhum, com só certeza, olhando. Porque na verdade, assim, ó, no Enem, muita coisa é interpretação gráfica. Que maravilha. Não precisa nem calcular muita coisa, vale apenas interpretar o gráfico. Então, por que eu tenho que estudar tudo? Ah, para ser sabido. Ah, porque pra assim, sabido. Tem aplicações? Tem. Quando eu já conheço o assunto, e quando eu tenho um domínio do assunto, eu olho para o gráfico, eu sei o que eu estou vendo. Por isso que a gente estuda o conteúdo todinho antes, para depois ver a aplicação, porque eu vou olhar e falar assim, ah, isso aqui eu estudei lá, isso eu lembro. Aí você já associa e já acerta sem precisar fazer nada, porque já se preparou antes. Isso mesmo. E a letra B, vamos ali na telinha responder? Agora a pergunta é... Após quantos anos a população terá atingido 192.926 habitantes. Ah, é o processo inverso, né, professor Maurício? Aqui a gente tem a população, né? Aqui a gente tem os anos. Então, 192.926 é após 20 anos. Só interpretação gráfica. Legal, né? Essa curva tá tão bonita, né? A curva exponencial. Oh. Beleza? Ainda tem a C. Vamos lá na pergunta de número C. Como? De número C.
Ainda bem que é o número C, vamos lá. Qual a população aproximada após 12 anos? Ah, 12 anos, então a gente tem que colocar na equação? Vamos. Vamos lá? A nossa equação é dada por 20 mil vezes 1 elevado a 12, vezes 1 elevado a 12 elevado a n, né? E o n é os anos. Vamos fazer então? Vamos. Então vamos lá. Nossa função, né? A nossa função vai ser 20 mil vezes... Vezes, né? Uhum. 1,12 elevado a n, ou que seja x, tanto faz, né? Esse x é os anos. Então, no lugar do x, nós vamos colocar 12. Porque no gráfico aqui, ó, o 12 está aqui, ó, 10, 11, 12. Não está mostrando com exatidão, né? Uhum. Então, o bom é a gente fazer com mais precisão a gente usando a função. Peraí, deixa eu botar o 12 aqui já. 12, então elevado a 12. Como sempre numa expressão numérica, fazemos primeiro a potência, né? E aí é uma informação importante, olha só. Sempre que o Enem ou qualquer outra prova te passar esse modelo aqui, ele vai ter que te fornecer esse valor, 1,12 elevado a 12. Ele vai ter que te dizer quanto que é, sim, isso aí. Sim, sim, sim. Pelo menos com 4 casas decimais, isso, né? Ficou quanto, professor Maurício? Isso aí vai dar 3,89, mais ou menos. 3,89. Isso. Beleza. Que vai dar aproximadamente 77.920. 77.920, claro, né? Se a gente for seguir aqui, ó. Tá mais ou menos aqui, ó. Entre os 67.000 e os 109, né? Isso. 77.920. Beleza? Beleza. Fácil? Isso usando as aproximações, tá? Eu coloquei ali 3,89, mas aproximado. Tem várias casas ali depois. Mas essa informação é importante. Esse 1,12 elevado a 12 sempre vai vir como acréscimo na pergunta de matemática. Não vou garantir que na geografia vai ter, não, porque a gente não sabe como é que é, né? Vamos então? Agora vamos ver na matemática, na taxa dos juros compostos. Vamos, olha lá. Olha aí, eu vendi o garrote por R$ 1.500. Pronto. Qual o montante gerado pelo capital de R$ 1.500 aplicado durante 6 meses? Numa taxa de 2% ao mês. Juro composto. Montante é igual capital vezes 1 mais I elevado a T. Lembram lá do 100 mais 12%? É esse 1 mais I. Taxa de aumento, né? De redução. E galera, aí eles ficam perguntando, ah, mas eu não sei essa fórmula do juro composto. E outra, não é agora, a gente só está mostrando as aplicações. Que tem exponencial. Isso, que o tempo está lá no expoente. A mesma coisa que essa anterior aqui, o tempo estava no expoente. A quantidade de anos, né? Isso. Então é isso que a gente está querendo mostrar para vocês, são as aplicações, onde é que a gente encontra a função exponencial. Não precisa se preocupar se não sabe trabalhar juro composto, esse assunto é do segundo ano e vocês vão aprender, mas sabe que a gente já vai dando um pontapé inicial aqui. Vamos lá na telinha então entender um pouquinho melhor. Então, capital é R$ 1.500. É o C? Isso, a taxa. É é 2%, 2% é 2 por 100. Ou 0,02. Ou 0,02 e o tempo é 6 meses. Então vamos substituir, né? Observações, a taxa está em meses e o tempo está em meses também, né? Então, sim, sim, beleza. E claro, né, olha lá, vamos lá, o capital é os 1.500, o M de montante, o 1 é da fórmula, o I é a taxa 0,02 e o T é o tempo, 6 meses. Olha lá, substituindo tudo, 1 mais 0,02. 1,02. Elevado à sexta potência, vai temos ficar... que fazer na calculadora, tá? Isso. Então vai ficar aí esse valor aproximado aí, beleza? Beleza. E multiplicado por 1.500, o resultado é? R$ 1.689,24. Beleza? Olha aí, então já vimos na geografia, no crescimento populacional, vimos na matemática, na parte de taxa de juros compostos, e tem mais? Tem mais. Tem? Tem, será? Não, nós falamos das bactérias, lembra? Ah, verdade. Da colônia. É, vamos mostrar? Vamos, então vamos. Vamos lá, a gente tem mais um pouquinho de aplicação para mostrar para vocês. Olha lá, quando falamos então na biologia, no crescimento... Crescimento de uma colônia de bactérias é determinado pela função QT igual a Q0 vezes 3 elevado a T. Sendo Q0 a quantidade inicial de bactérias na colônia e T o tempo decorrido em horas. A pergunta é,
quanto tempo a quantidade de bactérias será 9 vezes maior que a quantidade inicial? E aí? 9 vezes maior... Ah, tem na química também, ó. Já a gente mostra. Tem. Vamos lá, o crescimento então da colônia é dado por uma função. Sempre a função vai ser fornecida, tá? Sendo que zero a quantidade inicial de bactérias na colônia num tempo T, decorrido em horas. Agora ele quer saber a quantidade de bactérias em 9 vezes, né? Uhum. Então é o quê? A quantidade final vai ser 9 vezes a quantidade inicial? Ah, então esse meu 9 é o QT? 9 vezes Q0. É o QT. Isso. É o QT, isso, uhum. Que a gente vai igualar ao Q0 e vai multiplicar aí por 3 elevado ao tempo. A gente vai querer o tempo, não é? Isso. Uhum. Então vai ficar 9 vezes Q0. 9 vezes a quantidade inicial, que eu não é o Q0, sei quanto é. Não sei, mas quanto é 9 vezes maior que ele quer, né? 9 vezes maior, isso mesmo. Pronto. Vai ser igual ao Q0, Q0 vezes 3 elevado a T. Ixi, ficou com duas incógnitas. Em Q0 de um lado, Q0 do outro. Tem do lado do outro. Se tem no... É, porque a gente pode dividir, né? Se a gente passar dividindo aqui, ó, 9Q0. Vamos passar o Q0 dividindo? Ah, vai ser igual a 3 elevado a T. Aí eles vão dizer, que isso, misericórdia? Aí corta, virou uma equação daquelas que a gente já fez. Isso, exponencial, ó. Ficamos com 9 igual a 3 elevado ao tempo. Fatora na mesma base. 3, 9 é quanto, professor? 3 Mons? Ao quadrado. 3 ao quadrado, né? Então agora a gente pode fazer o quê? Cortar a base, trabalhar com os expoentes. Então, 2 horas. É, legal. Em horas, né? Aham. Deu. Beleza, o tempo, 2 horas, letra C. Olha aí que legal. Beleza? Então, vamos para a química agora? Já passamos química? Pela geografia, pela geografia, biologia. Vamos para a química. Aqui a gente está muito saidinho. Muito saidinho, tá mesmo. Eu, então... Vamos lá. Na química, bora ver. No decaimento radioativo, olha uma lá. Certa substância... se decompõe segundo a lei MT é igual a K vezes 2 elevado a menos 0,5T, sem fazer não. Ixi, pula, Maria. Pula. E negativo no expoente? Em que K é uma constante e T indica o tempo em minutos e MT é a massa da substância em gramas. No instante inicial... haviam 2.048 gramas. Essa quantidade decai para 512. Após T minutos. Ah, com base nessas informações, determine os valores de K e de T. Essa aqui a gente tem prontinha para vocês aqui. Vamos mostrar? Vamos. Então vamos lá mostrar tudo de tudo. Bom, uma vez. No, peraí, aí. No instante zero, que é o início da observação, o T é zero, né? Uhum. Então eu consigo multiplicar 2.048 bactérias. No instante zero, sim, 2.048, beleza. Então tá ali. Bactérias não, né? É... colônia, é. Não, é o quê? Radioativo, alguma coisa... Nós estamos na química. É o K, é a constante. Gramas isso, da substância. Isso, essa substância isso. Que já estamos confundindo já os negócios. É. Então, coloquei 2.048 como sendo a massa que tinha e o instante inicial é zero. Estou começando a observar ali agora, beleza. Ah, sim, então tempo zero aqui. Isso. Então, K é 2.048. É, isso porque é constante. Todo número elevado a zero é 1, né? Uhum. E aí, K vezes 1 é K. Então, o K, 2.048. Se ele é constante, a gente pode usar ele agora em outro momento aqui, né? Isso. E agora, tá multiplicando, vai passar? Dividindo. Né? 512 dividido por 2.048. É um quarto. Deu um quarto, 0,25. É, porque 512, 4 vezes dá 2.048. Aham. Aí, mesma base... potência. Aí o aluno pergunta, mas por que, que 0,25 deu 2 elevado a menos 2? Ah, eu sim. Acho que seria até mais prático se tivesse deixado ali um quarto, né, para enxergar direitinho. É, mas vamos montar aqui, ó. Vamos. 0,25 é o mesmo que 1 sobre 4. 4. Que é o mesmo que 1 sobre 2 ao quadrado. Só que como aqui está 2 elevado a um expoente negativo, né, e a base é 2, a base não é 1 meio, a gente vai inverter. Invertendo a base, o expoente fica negativo. Então, é por isso que aqui a gente tem 2 elevado a menos 2. Aí corta a base, não é? Aí passa o 0,5 dividindo. É. Dividir por 0,5 é o mesmo que multiplicar por 2.
Então o tempo é 4 minutos. Menos com menos mais. Mas aí a galera fica apavorada com um exemplo desse. Precisa disso? Não. Olha aqui. Não vamos colocar assim dessa forma nas avaliações, tá? A parte que a gente traz como aplicações, principalmente nessas áreas de conhecimento que vocês ainda não estudaram, né? Não tiveram a química ainda, a gente só está demonstrando, tá? A gente está mostrando para vocês que tem muita aplicação, que a matemática está inserida, as funções exponenciais, elas são muito úteis nas demais áreas do conhecimento. Então, é isso que a gente traz para vocês, um exemplo, tá? Não precisa ficar de cabelo em pé, não precisa ficar preocupado, porque o que vai ser cobrado é o que está nas primeiras aulas ali, com referência a função exponencial. E olhando para essa questão aqui, resolvendo, era questão de gramas, radioatividade, não sei o quê, eu fui lembrando da nossa conversa no passado com aqueles alunos de, se não me engano, agronomia. Sim, lá na Rondônia Rural Show. Isso, que eles mostraram que o manuseio correto dos insumos colocados na terra, né, do adubo, dos produtos que eles passam para espantar as pragas que vêm nas plantações, eles conseguem quase que triplicar a quantidade de soja produzida. Então, quer dizer, se eu coloco normal, planto normal e não trato direitinho a terra, aí tinha lá um pezinho que tinha mais ou menos 32 grãos de soja. Uma outra da mesma idade, plantada no mesmo período, só que com cuidado, os insumos, adubo e tal, tinha, se não me engano, 64 grãos, quer dizer, o dobro de grãos. Só com o cuidado. E é um pouco disso aqui, né? A questão do tempo que eu tenho que ter para descansar, né? Para usar, por exemplo, um certo fertilizante, colocar na planta, tem que ter um tempo certo para aplicar, para olhar. Isso tudo é muito importante. Você tem que começar a enxergar isso e usar na prática, que é o resultado vem mesmo. É isso mesmo, né? Então, claro, valeram as aplicações, porque a gente começa a visualizar que isso tem sentido, né? Tem onde, na vivência, no nosso cotidiano, no dia a dia, dependendo da área que você for trabalhar, você vai utilizar aí bastante função exponencial. Vamos de brincando com os números? Vamos. Bora lá, já brincando acabou com os números? Ah, menino, foi ligeiro. Uau. A aula de hoje voou, vamos lá, no brincando com os números, a pergunta é... Muito fácil a pergunta de hoje. Olha para a camisa e responda, quantos buracos tem nessa camiseta? 2. 4? 6? 8? 2, né? Tô vendo 2. Quantos buracos tem nessa camiseta? Diga! Diga. Outra questão de observação, né? Então, olha bem, interpreta, porque às vezes uma imagem tem milhares de interpretações. Mas né? Isso é um buraco mesmo, né? No meio? É, um buraco. Então, tô vendo. Então, tá vendo? A resposta é do teu lado, eu acho. Lado direito ou esquerdo? Sei lá. Quantos buracos tem nessa camiseta? Agora é com vocês. Juntamente com as atividades de sala, vocês tragam pra gente aí o resultado do nosso desafio. Certinho, beleza? E legal, né? Aqui a gente está encerrando o conteúdo, o assunto de função exponencial já. Muito rápido. E tem mais uma, sabia? A gente já viu função afim, função quadrática, função modular, função exponencial e ainda tem mais um tiquinho, ainda tem mais um pouquinho na próxima aula. Mas antes a gente vai ter a revisão e as atividades com relação às aplicações, tá bom? Até já, ficamos por aqui.